que é que sempre salva a gente? Like! Isso mesmo! Galerinha, o Ali que vai girar a cabeça muito rápido. E vocês deixam o like aí antes de eu contar até 10 pra ver se o corpo dele aparece. Mas tem que ser muito rápido, né, mãe? Contamos com a sua ajuda, hein? Bora lá? Bora! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10! Vocês deixaram o like? Ai, mãe, eu acho que eu tô meio tonto. Será que não deu certo? E agora, cadê a cabeça do Alec? E aí, galerinha, beleza? Eu sou o Alec. E eu sou a Lau. Bem-vindos ao canal Alec Go! Hoje vamos ter que fazer tudo que uma cabeça bizarra mandar. Mas antes, se inscreve no canal, ativa o sininho e agora bora pro jogo! Gente, no jogo de hoje vamos ter que enfrentar o Mr. Chris Cabeçudo, galera! Se você vai participar dos jogos, por favor, entre no elevador. Mãe, já tem uma pessoa lá. Eu falei pra entrar no elevador. Tamo indo, tamo indo. Tem vários inscritos aqui com a gente pra passar por todos os desafios vai, do Mr. Bora, Chris. Bora, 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 bora. Tem bora, certeza? Bora, tem bora, certeza, Alec? Bora! Bora, gente! Todo mundo junto! 2, 3 e... Ui! Legal! O pai tá aqui, o Holland, Digo, Balofinho. Mãe, olha a skin do Balofinho. Ele é um gatinho, gente, é um miauzinho, coisa mais fofa. Gatinho. Você gostou da skin do Balofinho? Deixa gatinhos aí nos comentários. Mãe, olha aquele cara. O Digo? Não. O Gminer? Ele tá lá pra fora. Ih, galera. Já era! Estamos entrando no jogo do Mr. Grease! Tá preparado, Alec? Sim. Eu não sei se eu tô. Gente, estamos no elevador, que parece bem mortífero, né, Alec? É. Mãe, posso fazer o primeiro jogo? Estamos num quarto de vidro! O pai... Bom dia, dorminhocos! Vocês estão no meu fabuloso pinchão! Muito poucos de vocês, camponeses, saíram vivos! Mas aqueles que fizerem serão grandemente recompensados! Você viu que tinha uma família cabeçuda do Grimace Shake? Eu acho que eles tomaram Grimace, gente! Certeza que é por isso que eles perderam o corpo e são só cabeças! Será? Né, Alec? Sim! Tomaram muito Grimace Shake! Tontão! A sua skin é linda, maravilhosa! Eu amo! Ai, meu Deus, gente! Gente, prepara o coração! Nesse jogo, você estará em uma plataforma! Pedras vão cair nesta plataforma e você terá que se esquivar delas! Mas você pode morrer! Ah, que beleza! Tem pedras, tem lava e tem a gente tentando desviar de tudo, Alec! Alec, por favor, não vira churrasquinho! A gente acabou de começar! Começou! Eu não acredito nisso! O Alec já morreu no primeiro! A gente não vai conseguir, Alec! Nesse jogo, você precisa pegar um jetpack do chão! Algo ruim pode acontecer! Ah, desculpa, eu não sou um porco! Você é só uma cabeça assustadora! Começamos, gente! Nossa, esse jogo é muito rápido! Aqui, eu achei! Tem que pegar mais? Dá pra pegar todos? E o que a gente faz com eles? Não sei. Só tem que pegar e sair correndo, que nem louco? Oh, gatinho com jetpack! Que gente, socorro! Mó, aperta aí! O Tonton pegou o jetpack! Bateram em mim e eu perdi o jetpack! Você tá me zoando! Por isso que precisa de jetpack! Eu não sei nem de onde que surgiu esse jetpack, porque alguém tinha roubado, né? É verdade. Ai, alguém foi eliminado, você viu? Mas a gente conseguiu! Gente, que desafios perigosos, né, Alec? Sim. Oh, nós ganhamos moeda! A gente ia poder comprar com essas moedas. Sei lá. Vai começar o próximo! Ha! Para este próximo jogo, você vai jogar o jogo clássico de tesouros, pedra e papel. Ah, meu Deus, Alec. Pedra, papel, tesoura. Vai! Ai, meu Deus, eu vou. Comece! Mas como? Alguém sabe o que a gente tem que fazer? Alec, me ajuda. Oh, filho, como que ele foi eliminado?
É que é a Joaquim Pô. Ah, é por vez. Galera, é o pai que tá lá. Foi o pai que eliminou ele. Ui, eu acho que a gente não vai jogar, não. Eu acho que a gente... Não acredito. A gente nem jogou e a gente ganhou. Essa foi fácil, né, gente? Gostei, gostei assim, entendeu? Legal ainda, ganhamos moedas. Legal. Oh, Alec. Oi. O próximo jogo em 10, 9, 8. Oxe, que o pai fez? Ele fez um... Ah, galera! Uepa! Você viu que eu fiz um... Uepa! Não segure o bebê, senhor Graxa, por muito tempo ou ele pode explodir. A gente vai segurar um bebê? Mãe, fica olhando. Um bebê explosivo, Alec. Ai, batata quente, Alec! Quem tá com a batata, galera? Mãe, ali! Olha, 5. Tá lá? 4. Ah, gente, ninguém errou. Ganhamos! Foi eliminado. Tadinho do pai! Mãe, tem uma pessoa lá! Onde? Pedro Lucas foi eliminado. Galera, o legal é que esses desafios são muito rapidinhos. Então você pode morrer rápido ou viver rápido, né, Alec? É. Gente, o que vocês estão achando desses desafios? Mãe, posso ir? Pra você morrer? Não. F, F pro Tim, gente. Deixa em F pro pai. Tararara. Neste jogo, você estará em uma esteira transportadora. Você precisa desviar dos objetos que estão caindo, ou então... Olha o bonequinho gritando! A gente vai ter que desviar de cabeças! É a cabeça do... Gris! Gris! Oh. Quase! Cuidado, Alec! Cuidado! Não caia na lava também! Tá vindo mais cabeça, parece! Gente, não acaba! Meu Deus, sabe o que tá parecendo? Aquelas bonecas antigas que saía a cabeça. Gente, fica só as cabeças. Ah! Eu consigo! Olha isso! Você tá vendo? No pulo, hein? A gente conseguiu no pulo, galera! E mãe, eu consegui... Galera, eu tô gostando muito desse jogo. Numa nota de 1 a 10. Que nota vocês dão pra esse jogo? 1 milhão! Não! Não? Trilha! Ah, sem graça! Como é que começar agora? Vocês acham que o Alec vai passar nesse desafio? Não! Para este jogo, todos devem copiar as notas que eu toco na guitarra! Ou então você vai morrer! Esse vai ser difícil. Vamos lá, galera! Eu vou fazer! Ai, meu Deus! Quer dizer, eu nem sei como que tem que fazer! Foi. Uma cabeça com uma guitarra! Pra esquerda! Gente, eu já sou um rockstar. Nada a ver, irmão. Deixem aplausos pra mim. Quem gostou da minha música? Não gostei. Que isso? Asmei. Pra cima, pra esquerda, pra esquerda. Pra cima, pra esquerda, pra esquerda. Nossa! Você já tocou uma guitarra na sua vida? Mentira. Vamos ver se o Alec é bom na guitarra, galera. Direita, direita. Ele toca com o pé! Que nojo, gente! A guitarra dele deve ser fedorenta. Ai, é o nosso oink-oink, galera! Deixa os peixinhos pro oink-oink. Parece um... Credo, não. O oink-oink é fofinho. Ó lá. Baixo, esquerda, baixo. Ah, que fácil. Ó, gente! Que formasse uma banda, vocês iriam no nosso show? Sim! A gente conseguiu! Muitas moedinhas, estamos ficando ricos! Ah, de Alec! Ah, de que mais é, gente? Ah, de amor! Ah, de aventura! De que, galera? Fala aí! Você estará lutando até a morte nesse jogo! Com alguns jogadores selecionados aleatoriamente! Galera! É fight! O que é fight? Apenas os mais habilidosos conseguirão. Fight? Briga? Hã? Meu Deus! Tem um round ali! Como é que é? Gente do céu! Matando!
uma arena, né? Ué? O Arthur Castanha foi eliminado. Eu não quero que saia. Ah, claro, eu queria. Nem chamaram a gente pra luta, galera. É porque eles ficaram com medo que a gente é muito forte. É mesmo, é? Queremos mais desafios em 8 segundos. Sete, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Tem mofo nas paredes, você viu? Que nojo. Credo. É acidente acidoso. Esse jogo envolve algumas placas. Você não quer pisar neles por muito tempo. Embora. Placas? Que placas, gente? Estão. Ah, estão vulcões, Alec! Alec, corre, Alec, você não pode cair. E o Alec vai morrer nessa mesmo. Epa! Uepa! Aí, dá uns sprint. Uepa! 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 Ah, não, Alec, você vai cair agora. Uhul! Ah, você já tá no último. Alguém cai aí, por favor. Por favor, alguém caia. Alec, fica andando em volta, senão daqui a pouco acabam as placas pra você. Meu Deus do céu, dá um sprint. Uepa, uepa. Alguém cai, por favor, gente. O Alec vai morrer, já era. Não! Ó, o pai. Parece um mago. Mas valeu sim, porque acabou bem quando eu fui. F pro Alec. Neste jogo, permitirei que os jogadores... votem em quem deve ser eliminado. Eu quero votar no tio. Você vai votar no pai? Olha lá, tem... bonequinho chorando. Vou votar no Tim. Gente, só tem 3. O pai tá falando pra eliminar ele. Elimina o pai. Oh, vão eliminar a gente. Temos 30 segundos pra implorar. Alec, deixa eu implorar, Alec. Gente, pelo amor. Me salvem. Galera, todo mundo fala, salva o Alec. Salva o Alec. Gente, eu não quero morrer. Pode ir embora daqui? Tem um elevador ali. Ai, meu Deus, não vai dar tempo. Não vai dar tempo, não vai dar tempo. Não vai dar tempo! Não, não dá. O jogo que você está prestes a jogar é chamado Mover o Cubo. Alec, você é bom em mover cubos? Sim. O que tem que fazer aqui? Cadê? Oh, que cubos? Cubo! Esse é o cubo? O cubo que a gente tá? A gente tem que... Ah! Lasers mortais, Alec! Não dá pra dar zoom? Não. Ai, Jesus amado, presta atenção, pula! É como pular corda, Alec. Cordas mortíferas! Vamos, gente! Rápido! Vocês conseguem? Meu Deus, tá vindo de todo lado, Alec. Oh, galerinha! Qual desafio vocês mais estão tentando? Meu Deus do céu, eu amei esse! Meu Deus! Pula, pula! Consegui! Ó, tamo no passinho do Michael Jackson aqui, ó. Ó, ó, ó. Os jogadores terão 4 botões para pressionar. Se você apertar o errado, eu posso precisar comer você! Não, eu não sou gostosa, né, Alec? Eu não tenho muito sal, gente. Não me come, não. Botão. Tem 4 botões, Alec. Sobe lá. Qual que é o botão certo? Meu pai! Ah, pai! Vai, pai! Aperta o botão certo, por favor. É o verde. Ele apertou o verde dele. E foi comido. F pro pai, galera. F pro pai, só morra. Eu consegui. A gente apertou o botão certo? Não. Olha quanta moeda a gente já tá de robô. Você acha que pode me derrotar? Isso é bastante patético. Acho que eu vou ter que te eliminar eu mesmo. Meu Deus, galera. Agora o negócio vai ficar feio. A gente tem que batalhar com o cabeçudo grandão. Cabeçudo de cocô. Senhor Graxa? Mas eu não sabia que o nome dele era Senhor Graxa. Não, não é Senhor Grease? O que será? Ah, Graxa é Grease em português. Grease é Graxa em português. Teteus foi eliminado, Alec. E ele tá vindo atrás de você, Alec. Com esse pezão gigante. Agora não tá mais. Ele bateu com uma pedra só na gente e no pai. Quase. Olha lá, cuidado, Alec. Tem que ficar fugindo muito, pulando, correndo, voando. Que essas marcas na parede?
são as vitórias deles, será? Não, será que são as pessoas que morreu? Boa pergunta. Bomba! Será que você pode? Vai explodir na sua cara, bomba, Alec! Vai explodir! Você pegou? Aham! Você pegou a bomba nele! Gente, dá pra tacar bomba no senhor cabeça gigante! E ele taca pedras gigantes na nossa cabeça, entendeu? Oh, meu Deus! Ele dá um pulinho... Que é isso? Bomba, Alec! Pega a bomba, Alec! Não quero, não! Laser, Alec! Pule! Pule de novo, Alec! Você não é bom na corda? Fui de F, gente! Pai, pega a bomba, joga nele, que ele já era daí! Ah, não! E esses lasers? Foi esse laser que acabou com a gente! Foi por pouco, hein, pai? Foi por pouco! Corre, pai! Corre! Pedra! É chute! A coisa tá feia pro pai, galera! Ai, levou pedrada de novo! Ah, não! Meu Deus! Você me pisoteou, pai! A outra! Joga muita bomba, pai! Mãe, torce! Eu tô torcendo, vocês estão torcendo? Talvez! Não! Pedrada de novo, não! A vida do pai tá acabando! Meu Deus! Será que o pai vai sobreviver a isso? Alec, socorro! Vai, pai! Nenhuma bomba! Pai! Pega a bomba, pai! Aí, pai! Você consegue! Alec, o pai vai derrotar! O pai conseguiu derrotar! Eu subestimei seus níveis de poder! Toma essa, senhor cabeção! Essa não será a última vez que você me derrotará! Ele disse que vai voltar, galera! Ele vai voltar! Pra onde ele foi? Ele saiu voando que nem uma cabeça galinha voadora! Não sei. Tocando a música da hora, ó. Galera, acabou, gente! Valeu todo mundo que participou desse vídeo. Valeu você, inscrito, que tá aí assistindo. Agora, tchau!